Pessoal, aqui ao meu lado, o Fábio, também é um consultor da revista Pesca e Companhia. Quanto tempo você falou? 22 anos pescando? 22 anos pescando bass. O bass. Esse peixe, eu estava conversando com o professor Braguinha. Sim. E ele estava dizendo que o pescador que começa pescando bass, ele acha muita facilidade em pescar as outras espécies. Verdade. E o que você poderia passar para o pessoal que está nos acompanhando? Eu acho que primeiro pescador de bass, o pescador que pesca bass, ele está apto a pescar qualquer tipo de peixe, pela dificuldade que o bass imprime ao pescador, entendeu? E, o bass no Brasil está bem desenvolvido, no estado de São Paulo está indo razoavelmente bem, está aí no Brasil inteiro, hoje você tem bass em São Paulo, Curitiba, Rio Grande do Sul. O que eu tenho para passar para o pessoal é algumas técnicas, o bass exige técnicas avançadas, você tem que estar bem atualizado, ver bastante vídeos, ler revistas importadas, aí Japão, Estados Unidos, vai trazer esse conhecimento para você e você vai aplicar no Brasil esse conhecimento. Qualquer um, assim, por exemplo, toda pescaria tem alguns macetes. De observação, uso de sonar. O que você poderia passar de dica mesmo? Assim, os pescadores às vezes cometem alguns erros na pescaria. Assim, de repente, não diria erro, de repente uma falta de atenção que poderia ser melhor aproveitado na pescaria. Então, eu acho que hoje no Brasil, por as represas nossas serem pequenas e ter uma pressão de pesca muito grande, o sonar hoje é uma coisa fantástica. Eu acho que o pescador de bass que não estiver muito linkado em entender a leitura de um sonar, ele está perdendo tempo, ele não vai adiantar a pescaria de bass dele, ele vai se atrasar na pescaria de bass dele. Enquanto se ele tiver uma leitura perfeita, tiver um companheiro que sabe uma leitura perfeita de sonar, ele está 2, 3, 4 passos na frente. Então, o bass hoje, se você não souber ler um sonar com o máximo de aproveitamento, você está atrasado. Além do bass, qual outra espécie de peixe que você gosta de pescar? Ah, por incrível que pareça, o pessoal até brinca e dá risada, né? Eu sou um fã de traíra. Traíra? É. Pô, toca aqui, tá? Sou um fã. Eu também gosto de pescar traíra. Eu adoro. Quando eu não tô no bass, eu tô pescando traíra. Usando toda a técnica do bass em cima da traíra. E dá resultados fantásticos. E na região também tem vários lugares aqui. Tipo, até a Atibaia mesmo também tem bastante traíra, né? Tem. E, por exemplo, assim, você já pegou, teve alguma cena, assim, que ficou marcada pra você na pesca de traíra, não foi? Na pesca de traíra, o que mais me marcou não foi em Atibaia, não. Foi em uma cidade próxima, em Paraibuna, que é uma cidade natal nossa, que você tem alguns trairódromos, como a gente chama, né? E eu, usando uma técnica, uma minhoca de bass, um soft, peguei a maior traíra. Então, pra mim, aquilo foi legal. Uma isca de bass, peguei a maior traíra até hoje. Agradecer você pela entrevista. É isso, obrigado. Obrigado. Sempre à disposição de vocês. Pessoal, vocês estão conhecendo um pouquinho mais dos consultores da revista Pesca e Companhia.